Oi, gente!
Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Segundou, hoje eu vou compartilhar minha segunda-feira com vocês. Geralmente, segunda-feira é um dia em que eu gosto de me organizar, sabe? Ver quais são aquelas pendências da semana, o que que eu preciso fazer. Dar aquela organizada mesmo nas coisas, né? Colocar as coisas no eixo, porque geralmente final de semana eu fico mais tranquila, né? Descanso mais, fico até mais offline também das redes sociais. Então, geralmente, na segunda é um dia de voltar as coisas pro eixo, sabe? Como vocês viram aí nessas ceninhas, eu dei uma leve organizada na casa, só juntei mesmo algumas coisas que estavam assim mais bagunçadinhas, dei uma ajeitada lá na cozinha, que tinha algumas louças, daí eu só coloquei na lava-louças, coloquei pra lavar. Então eu só dei uma organizada básica mesmo. E agora eu estou aqui com o meu planner. Já tem um vídeo aqui no canal em que eu mostro mais, né, Biel? E aí, se vocês quiserem saber mais, né, sobre ele, tem um vídeo que eu fiz, então vou deixar o link aí pra vocês. O que eu tô fazendo aqui agora é organizar as tarefas do dia. Como hoje é o último dia do mês, eu vou dar uma olhada também nas coisas que eu tinha colocado como, tipo, metas do mês, sabe? Planos pro mês. Vou ver o que eu consegui fazer, o que eu não consegui. E já vou ir pensando no mês de fevereiro. Gente do céu, o ano mal começou e a gente já vai entrar em fevereiro. Que loucura, não é mesmo? Mas vamos lá. Bielzinho tá aqui comigo. É, amor. É, fofuxo. Tá brincando com as mãozinhas. E essa caneta que foi parar aí? É, tá aqui comigo. E é isso, no decorrer do vlog eu vou compartilhando aí o meu dia com vocês. Bielzinho acabou de mimir, foi pra mais uma soneca aí da manhã, do dia, né? Já é quase da tarde, né? Praticamente, meio-dia e meio. Agora eu vou colocar meu avental lindo, maravilhoso de novo. Esse avental, gente, é de uma loja, de uma marca que se chama Lili Marie. Acho que é isso. Não sei se eu já mostrei ele aqui pra vocês em algum vlog, mas é muito bonito, né? Ah, eu mostrei quando ele chegou. Foi. É, no vlog do casamento da minha irmã, né? Que eu mostrei alguns recebidos no começo dele. E olhem só como é lindo demais. Aí agora eu vou esquentar o nosso almoço, preparar aqui. Vocês sabem que há um tempo eu tenho cozinhado, né, pra vários dias e congelado. Tem sido maravilhoso. E já que a gente tá falando, né, de organização, de organização, né? Tô falando que na segunda-feira eu gosto de me organizar e tal. E uma coisa que eu tenho feito e que tem me ajudado muito, né, a fazer com que o meu dia renda é ter as comidas já prontas, congeladas. Daí eu descongelo, esquento. Se tiver que preparar mais alguma coisa também é tranquilo. Então vou preparar aqui o nosso almoço de hoje. Ah, só uma dica. Tem duas pessoas que eu sigo no Instagram que falam sobre isso, cozinhar e congelar e tal, que é a Marta Guterres e a Geisa Tartari. Não lembro se é assim o sobrenome dela, mas enfim, a Marta e a Geisa, elas são maravilhosas, elas falam sobre isso. Cada uma tem um estilo assim diferente, né? Métodos diferentes, mas eu gosto muito de acompanhar as duas assim e vou pegando várias dicas. Então, fica aí a minha dica para vocês, porque eu ainda sou super iniciante nesse mundo de cozinhar e congelar e tal. Ainda tenho muitas coisinhas para aprender, mas tem sido muito bom, muito prático aqui pra gente. Então fica aí a dica. Bora lá então preparar o almoço. Gente, deixa eu dar uma diquinha aqui pra vocês. Também de organização, algo que a gente faz aqui praticamente desde quando a gente casou e que é super prático. Eu deixo um bloquinho assim, ó, desses bloquinhos de notas, aqui em cima dessa bancada, já com uma caneta. E aí, toda vez que eu vejo que acabou alguma coisa, que tá. que tá faltando algo aqui da cozinha ou da casa no geral, eu já venho e anoto aqui. Porque o que acontecia, assim, no começo? É, às vezes eu ia fazer compras e, tipo, eu ia lá, comprava algumas coisas, depois eu chegava, ai, nossa, tinha tal coisa que eu deveria ter comprado e acabou, enfim. Então, assim que eu vejo que alguma coisa já acabou, ou tá. Gente do céu. Ou tá acabando, ou tá precisando comprar, enfim, eu já corro e anoto aqui. Então já temos aqui leite, café, pasta de dente e óleo. Então é isso, fica aí a dica, ó. Pega um caderninho ou uma folha em branco mesmo. Eu gosto muito de usar esses bloquinhos. Inclusive, esse bloquinho super fofo. Ai, gente, eu me arranhei aqui, ó. Vocês acreditam que eu não sei onde? Acho que foi ontem, eu acho. Quando eu vi, já tava assim, ó, com um sanguinho aqui. Mas enfim. Aí esse bloquinho aqui é do kit do Clube da Autoestima, né? Que é de aí plano anual, aquela promoção que vinha o kit, tem também esse bloquinho. Ele é maravilhoso. Aí eu já deixo aqui pra anotar as coisas. Então fica aí a minha dica pra vocês.
dia, gente! Ontem eu comecei o vlog, né? E a última cena que eu fiz no dia de ontem foi aquela cena do almoço. Porque depois, gente, eu não consegui gravar mais nada. Acabou que a tarde foi mais... como que eu posso dizer? Mais cheia do que eu imaginei, né? Assim, eu tive que produzir uns stories. E aí acabou que eu custei a fazer, porque o Biel tava custando a dormir. E aí eu fiquei mais nessa função de ajudar ele nas sonecas, enfim. Aí acabou que eu falei, ai, vou dar uma pausa aí nesse vlog. Amanhã eu continuo. E aí hoje eu vou seguir dando algumas dicas, assim, pra vocês de organização, de como eu gosto de me organizar, né? Porque hoje é terça ainda tô colocando a semana, assim, no eixo, sabe? Ainda tô organizando algumas coisas por aqui e vou compartilhando com vocês. E é isso, bora lá. Agora eu vou tomar café, vamos. Mas a gente precisa fazer um trabalho de autoconhecimento para que a gente consiga começar. Tá olhando no espelho? É? Olha, quem tá muito fofo com esse pijaminha amarelo. Quem vai tomar umas picadinhas agora? Uma picadinha, na verdade. É meningite B, se não me engano. Eu nem imagino. Eu nem imagino. Tô aqui de boa. Gente, eu tava... eu mostrei ali no computador, né? Eu tava assistindo uma aula que vai ao ar no clube amanhã, quarta-feira. É uma aula com um convidado muito especial, a Júlia Ziliuto. Ela deu uma aula sobre autoconhecimento. Sério, tá simplesmente maravilhoso. Quem segue a Júlia no Instagram sabe que o conteúdo dela é simplesmente maravilhoso. E aí ela deu essa aula pro clube. O tema da aula é o autoconhecimento como chave de autoestima. Ela dá várias dicas, né? De como você pode se conhecer, né? Às vezes, quando a gente ouve a pergunta, quem é você? A gente só fala, tipo, ah, eu sou fulana, tenho tantos anos, faço isso e aquilo. Mas quem é você de fato, né? Quais os seus gostos, aquilo que faz parte da sua vida, aquilo que faz parte de quem você é mesmo, né? E ela traz várias reflexões nessa aula. É isso, agora eu vou ajeitar esse bebê. Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá? Tá fofo demais. Já almoçamos por aqui, tava aqui tomando meu café pós-almoço, que é de lei, né? Sempre tem que ter, eu amo. O Biel tá fazendo uma soneca. Gente, tá super tranquilo, ele tá super bonzinho. Das outras vezes que ele tomava alguma vacina, assim, eu sempre ficava com ele no colo, porque ele ficava chorando, com bastante dor na perna, mas dessa vez tá muito tranquilo. A moça que veio aqui até falou que essa era mais tranquila, que provavelmente ele poderia sentir uma febre mais branda, mas que não iria sentir tanta dor, assim, e tal, na perna. E realmente, tá bem tranquilo. Das outras vezes, sempre que pegava ele no colo, assim, dependendo da posição, ele chorava e agora tá super tranquilo, conseguiu dormir no berço mesmo, então não precisei ficar com ele no colo. Então tá lá fazendo uma sonequinha e eu aproveitei pra vir aqui, ó, pro meu cantinho. E eu quero aproveitar pra dar uma dica pra vocês de uma coisa que eu tenho feito, já tem uns dias, já tem 1, 2, 3, 4. Peraí, gente, 8, 9, 10, 11. Já tem 11 dias, isso, já tem 11 dias que eu tô fazendo, que é o seguinte. Quem assistiu meu vídeo de metas, né, eu comentei várias metas que eu coloquei e teve uma que eu nem comentei no vídeo, mas que eu só vou comentar aqui pra servir de dica mesmo pra vocês, que era, que eu tinha colocado assim como uma meta, né, como uma coisa que eu queria fazer diariamente, que era ouvir as homilias do Padre Paulo Ricardo. Eu fazia isso um tempo atrás e com o tempo eu fui deixando de fazer, às vezes pela correria mesmo do dia a dia. E assim, em média, né, os áudios das homilias dele tem, sei lá,
5 minutos. E é claro que eu tenho 5 minutos no meu dia pra fazer isso, né? Por que que eu deixei de fazer? Então, eu foi um hábito, né, assim, que eu retomei pra minha rotina de ouvir diariamente. E já tem aí esses 11 dias que eu tô ouvindo. E aí, o que que eu atrelei junto desse hábito? Ao invés de só ouvir, eu peguei aqui o meu caderninho, a minha caderneta do Clube da Autoestima, né? Essa caderneta aqui, ela tava indo... Foi uma edição limitada. Ela tava indo como brinde do plano anual. E a gente tá pensando de voltar com essa promoção. Talvez não com o plano anual, mas vender ela à parte mesmo. Porque eu sei que muitas de vocês ficaram interessadas. Ela é realmente muito bonita. Ó, ela tem esse elástico aqui, que aí fecha, né? E ela é sem pauta, então dá pra anotar várias coisas, fazer várias anotações do jeito que você quiser. E aí eu tô usando, né, pra fazer anotações das homilias. Então eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, eu tenho anotado aqui. Aí eu anoto algumas coisas que mais chamaram a minha atenção. Algumas reflexões, assim, que eu gostei, coisas que eu não quero esquecer. E aí eu vou ouvindo e anotando. E tem sido algo muito, muito bom, porque além de ouvir, eu tô conseguindo refletir mais, sabe, sobre aquilo que eu ouvir, anotar aquilo que mais me chamou a atenção. Então tem sido muito bom. Aí eu faço coisa simples, só coloco a data e as anotações. Então eu decidi compartilhar aqui, porque eu sei que muitas de vocês adquiriram esse caderninho, né, no plano do clube. Então fica aí a minha sugestão do que vocês podem fazer com ele. Vocês podem fazer essas anotações, assim, diárias, reflexões. Pra quem ouve também as homilias do Padre Paulo, dá pra fazer. Fica aí a dica, né? E eu quis compartilhar isso também, porque mesmo que você não tenha esse caderninho do clube, obviamente você pode colocar esse hábito na sua vida, que eu tenho certeza vai ser maravilhoso. Aí você pode, né, fazer as anotações do caderninho que você já tem aí no seu bloco de notas do celular. Se você, às vezes você não quer fazer a anotação, né, você só quer ouvir. Como eu falei, são 5 minutinhos, gente, e todo dia ele posta, né, no canal dele, então é muito, muito bom. E aí você pode ouvir, sei lá, enquanto você, assim que você acorda, né, sei lá, enquanto você tá escovando os dentes, se preparando pro seu dia, você já vai ouvindo, ou enquanto você estiver fazendo o almoço, enquanto estiver arrumando sua cama, você ouve. Então fica aí a minha dica pra vocês. E agora eu quero dar outra dica, que é o seguinte. Esse é um hábito, né? Uma coisa que eu quero fazer todos os dias. E por mais que seja algo que eu queira fazer todos os dias, independentemente da minha rotina, né? Sei lá, é algo como escovar os dentes, tomar banho, enfim. Eu sei que é algo que eu quero fazer todos os dias. Mesmo assim, eu tenho anotado no meu planner, na minha agenda. Então o que que eu tenho feito? É, aqui, ó, tá em branco. Mas nessa primeira parte aqui, aqui, ó, do planner que eu tô usando, da Natália Dutra, nessa primeira parte, nesse primeiro bloco, eu anoto todas essas tarefas que são coisas que eu tenho que fazer. Então eu anoto, né, pra ouvir a homilia, e tem outras coisinhas também que eu quero colocar como hábito, então eu anoto. E como eu falei, eu sempre vou ir lá e marcar, né? Porque é algo que eu realmente tô fazendo todos os dias. Mas, se eu não anoto, pode ser que eu acabe esquecendo, pode ser que não me dê essa motivação, esse ânimo, esse lembrete. Então eu vou e anoto mesmo assim, né? Todos os dias eu tô anotando essa e outras coisas que eu quero fazer diariamente. Então fica aí a minha dica pra vocês. Às vezes a gente acha que anotar é besteira. Ah, não, não vou anotar não, minha cabeça vai lembrar e tudo. Mas às vezes a gente não lembra. Às vezes na correria do dia a dia a gente vai se perdendo. São tantas coisas pra fazer que a gente acaba esquecendo. Então, eu tenho anotado todos os dias isso e algumas outras coisinhas que eu tenho feito diariamente. E tem me ajudado demais. Sério, tem sido muito, muito bom. Então, fica aí a minha dica pra vocês. Ah, e aí, falando em dica, né? Vocês sabem que eu amo falar sobre isso, sobre organização, sobre produtividade, sobre hábitos, sobre... Enfim, sobre essas coisas, né? E aí, nesse início de ano, eu fiz umas aulas lá no clube bem voltadas pra isso. A primeira aula do ano foi sobre como fazer as suas metas de ano novo. Dicas pra você realmente conseguir colocar as suas metas em prática, né? Porque quem nunca, gente, fez aquela lista enorme, ou uma lista pequena mesmo, e não conseguiu cumprir metade das coisas, aí no final do ano você fica frustrada, né? Então eu fiz uma aula lá no clube só sobre como fazer as suas metas pra 2022, pra que de fato mude a sua vida. E aí que eu fiz também uma aula, daí a segunda aula do ano foi sobre organização e produtividade, como ser mais organizada e produtiva. Eu gosto muito de me organizar, né? Coisas assim relacionadas a hábitos, a minha vida, coisas que eu quero implementar no meu dia a dia, então é algo que eu gosto muito de fazer. E muitas vezes vocês me falam, né, Ana, como você consegue produzir tanto, fazer tantas coisas ao mesmo tempo? E aí, é tudo uma questão de organização mesmo, né, de saber definir as prioridades da sua vida. E aí, nessa aula, eu mostro todo o itinerário pra vocês, eu conto, assim, todos os meus segredos, tudo aquilo que eu faço, coisas que realmente vão transformar a vida de vocês. E aí, o que que eu quero fazer? Eu tô aqui olhando pro computador, porque eu tô abrindo uma coisa, e aí essas aulas estão dentro, né, do Clube da Autoestima, e uma coisa que eu
tava querendo fazer já há tempos em algum vlog era fazer um tour pelo clube, pra que vocês possam entender como é que funciona, o que que tem lá dentro, pra quem ainda não é aluna, né, poder sentir um gostinho. Então eu quero abrir aqui pra vocês, tô abrindo aqui. Pera aí que alguém acordou. Alguém acordou, mãe. Alguém acordou. Aqui, ó, é tipo um adesivo geladinho que ajuda a aliviar a dor. Isso aqui, na verdade, é usado pra febre, mas eles sugerem colocar na perninha também, que ajuda a aliviar a dor da picadinha. Mas tá de boa, né? Eu tô de boa. Nem tá doendo, não? Não tá, não? Vai ficar aqui, no tapetinho? Isso. Vai. Tá ali brincando. Agora voltando aqui pro que eu ia mostrar pra vocês. Olhem só, aqui é a plataforma do clube, né? Aí que tem uma aula inicial, explicando algumas coisas, dando as boas-vindas. E aqui, no segundo módulo, já são as aulas quinzenais, né? Então, assim, a partir do momento que você entra, você tem acesso a todas as aulas que já foram feitas lá pro clube. Já deu um total de 28 aulas. E aí você vai acompanhando as próximas aulas que estão por vir. E aí é que eu tava falando, né? Essa daqui, ó. Sobre como fazer as metas de ano novo. Tá simplesmente maravilhoso. Olhem só, gente, 45 Sejam minutos de aula. Bem-vindas à nossa primeira aula de 2022 aqui no Clube da Autoestima. Eu tô realmente muito feliz. Ah, e lembrando que, por exemplo, a maioria das aulas são editadas. Eu acho que poucas aulas aqui são ao vivo. Se não me engano, a gente teve duas aulas ao vivo só. Então, assim, são 40 minutos de conteúdo, assim, sem parar, né? Porque a aula tá editada, tem corte. Então, é tudo diretão mesmo. O conteúdo é muito denso. Primeiro, porque eu sei que essa aula vai ser muito boa, assim, vai ser realmente uma preciosidade pra você que quer ter um 2022 mais especial. Um 2022 que você realmente consiga. Olha ler só, gente, livros. Que teve convidado especial nessa. Teve um ano que eu fiz isso. Bom, né? Eu já tenho que anotar. Eu amo ver os comentários de vocês. Com certeza essa aula vai fazer eu me reinventar. Estou no clube há um ano e amo. Respondendo as perguntas, viu? Quanto o clube da autoestima me ajudou em 2021. É porque eu vou fazendo algumas perguntas pra que vocês consigam fazer uma retrospectiva do ano que passou e planejarem o que vocês querem pra esse ano novo. Ó, após assistir essa aula, tive esperança. Essa aula está maravilhosa. Aula muito boa. Super dicas de como traçar metas não abstratas. Enfim, esses aqui são alguns comentários. Mas o que eu ia mostrar pra vocês é outra coisa. É o material, né? Toda aula a gente tem um material. Tá tocando teclado, tá? Toda aula a gente tem um material de apoio, que é simplesmente maravilhoso, que é um resumão, né, do que foi a aula. E nessa aula aqui, a gente fez um material pra vocês fazerem as metas de ano novo do jeito certo. Então, tem várias coisas pra vocês responderem, preencherem. O material tá simplesmente maravilhoso. E aí, a aula sobre organização, que era uma das aulas que eu também queria mostrar pra vocês. Essa daqui foi uma aula ao vivo. Então, eu pude interagir com vocês ao vivo, respondi perguntas ao vivo. E aí, aqui, o material de apoio dessa aula, que tá simplesmente maravilhoso também. Então, eu vou deixar o link do clube aqui na descrição pra quem ainda não faz parte, correr e se inscrever, né? E é isso, gente. Agora eu vou dar uma organizada aqui em outras coisas, trabalhar, fazer coisas aqui que eu preciso fazer. E Bielzinho vai ficar aqui, entendeu? Tocando seu teclado. Pausa para um lanchinho, que bateu uma fome aqui. Tem um bebê conversando. Gente, vou fazer uma tapioca aqui. E aí eu vou aproveitar o frango que eu fiz no almoço, sobrou aqui uns pedacinhos, então eu vou fazer uma tapioca de frango. Bora. Dica, eu peguei esse negocinho aqui, ó, que é um mini processador, que geralmente eu uso pra triturar a cebola, e usei pra desfiar o frango. E aí assim, desfiadinho fica melhor na tapioca. Thank you.
Não, tá conversando com o vovô? É. Já sou mamãe ali, já sou? Oi, gente. Então, aquela hora, meus pais vieram aqui ver o Bielzinho. Porque é assim, gente, eu não sei se eu comentei isso com vocês, mas meu pai mal vinha visitar, acho que ele tinha mal vinha visitar a gente aqui. Acho que ele tinha vindo aqui pouquíssimas vezes antes do Biel nascer. Agora, não fica nem 2 dias sem ver ele. Aí eles estavam aqui, aí eu já tomei um banho, já coloquei um pijama, tô sem maquiagem. No coque aqui, bem relax. E agora, o que a gente vai fazer? Bielzinho tá dormindo e tô aqui preparando nossa janta de hoje, que não vai ser muito bem uma janta, vai ser mais um lanche. Fui tirar um estrogonofe, só que eu tirei tarde demais, não deu tempo de descongelar. E aí eu decidi fazer nuggets de frango. E aí vai dar super certo, porque nós vamos assistir filme agora. Tem um filme que a gente tá querendo muito ver, um filme novo que saiu na Lumine. Depois eu mostro pra vocês. E aí a gente vai aproveitar pra ver agora, ver hoje. E é isso. Acho que os nuggets já estão até prontos, ó. E aí, o que aconteceu? O Gabriel foi no mercado hoje comprar várias coisas que estavam acabando. Lembram que eu comentei no começo desse vlog? Olhem só, que eu falei com vocês que o tanto que é bom, né, anotar as coisas naquela listinha e tal, pra não esquecer na hora que for fazer compras e tudo. E aí, tem uma coisa que acabou aqui em casa e eu não anotei. E aí o Gabriel foi fazer compras hoje, comprou tudo, menos essa coisa, que é ketchup. A gente usa muito ketchup aqui, porque direto eu faço estrogonofe, o Gabriel ama colocar ketchup em tudo. E aí, eu falei, ó, tô fazendo nuggets, mas não tem ketchup. Ele falou, não tem como. E foi comprar, vocês acreditam? Ele saiu só pra comprar ketchup. Mas aí, é isso. Agora eu tô esperando ele chegar, pra gente começar a assistir o filme. E é isso aí. Ser santos como es santo mi Padre Celestial. Y eso no lo dice solo a los que llevamos estas cosas, ¿eh? Dice a todos, a los casados, a las casadas, a los solteros, a los obreros, a los intelectuales, a los campesinos, a todos. Dios te bendiga que estás en San Pablo y estás rodeado de santos sin darte cuenta. ¿Y quién no me dice a mí que tú